Olá, Luiz Fernando Calduro, presidente da Federação de Amor Exigente, lhes trago uma grande notícia. O Amor Exigente está voltando à grade curricular dos cursos da FEBRACT. FEBRACT, Federação Brasileira de Comunidades Terapêuticas, que faz parte da família Padre Haroldo, assim como o Amor Exigente, como o Instituto Padre Haroldo. Nós estamos inaugurando agora o primeiro curso de 2023, onde estaremos juntos com toda a equipe de professores, professores qualificados, os professores da FEBRACT, que estão buscando capacitar, formar profissionais e agentes que atuam com a dependência química. Então, você que é da família de Amor Exigente, você que atua em alguma comunidade terapêutica, venha para este curso, venha fazer parte desta grande família de Amor Exigente, de FEBRACT, de Instituto Padre Haroldo, para podermos realmente juntos ficar cada vez melhor.